está escuro. Como saberemos quem é o impostor? Eu beijarei. Que vieste? A quem buscam? Buscamos a Jesus Nazareno. Eu sou. Vocês buscam. Jesus Nazareno. Já disse a vocês. Que sou eu. Se buscam a mim, deixem que estes se vão. Para que se cumpra a palavra dita. Dos que me deste, nenhum deles perdi. Judas. Seu traidor. Prendam ele! Bainha a espada. Todos que lançarem mão da espada, por ela morrerão. Pensa que eu não poderia orar agora ao Pai? E ele não me daria mais de 12 legiões de anjos. Como se cumpririam as escrituras que dizem que assim convém que aconteça? Saíram como para um salteador, com espadas e varapaus, para me prenderem. Todos os dias me assentava junto de vocês, ensinando no templo. E nunca me prenderam. Cale-se. Aconteceu para que se cumpram as escrituras dos profetas. Não!
impostor antes que ele também fuja! Pra onde ele vai? Não sei. Deve ter ido atrás do covarde que o feriu. Manda alguém ajudar? Não. Nós já temos o que nos interessa. Vamos. Vamos, homens.